Baixe o Top Buzz e tenha o melhor da internet no seu celular. Com notícias, fotos, vídeos, GIFs e muito mais. Tudo escolhido de acordo com o que você mais gosta. Links na descrição. XB Games, jogos digitais para PC, Xbox 360 e Xbox One. E aí, rapaz? Eu tô querendo te raidar, oh! Eu tô querendo me raidar. Ei, para de me cegar aí, peraí. Tá muito forte a luz da lanterna. Tô querendo te raidar. Caraca, então, tô querendo me raidar, não, raidar você também, que se me raidar, raidou tá nós dois. Tá bom, tá bom, vamos. Galera, é o seguinte, vocês estão deixando like pra caramba, então continuem deixando like pra caramba. E aí, depois desse aqui, a gente vai soltar o airdrop de novo pra ver quem que consegue, Aí olha vai. O viadinho. Errou! Caraca, eu tô muito ruim. E tem outra ali, ó. Mais um pouquinho aquela lá te pegava. Ah, é verdade, cara. Eu não vi, velho. Bom, agora eu lutando contra a Sentry. Onde que é mais ou menos? Fogo! Aí! Nossa, eu joguei muito alto agora. Ih, meu Deus. Tá, tem muita Sentry nessa base aí. Tá bem protegido o chalezinho de metal. Deixa eu ver. Imagina se começa a atirar na Rocket, igual no Ark. Cara, nossa, daí tava. Ah, passou, cara. Vamos ver se não acertei. Foi o muro inteiro, foi a Sentry e foi o muro, cara. Isso que é bom, dois em um. Não tô vendo. Essa grama aqui, ó, tem outra Sentry ali na frente, ó. Eita! Sou a Sentry no. Morreu? Nossa, minha. Não. Foi por um triz. Eu acho que tem Sentry Galiça. Tu acha? Eu acho que tem. Agora dá. Sentry? Agora dá pra ver, eu acho. Uhum. Ah, tem uma pra direita, cara. Tem uma pra direita no muro. Essa Sentry Gun tão cavala? Nossa, o muro já destruiu. É. Podemos escolher qual lugar. Nossa senhora, acho que errei feio. Nossa, wipamos o muro da base. Eu já tô wipando a casa, tá? Não, tô vendo ela daqui, deixa eu pular nessa pedra. Acho que ela já foi, hein? Foi esse? Não, tem mais uma à direita. Tem mais uma pra direita, cara. É que essa grama do Rush tá tão alta que, dependendo do jeito que a gente vai aí, olhar... Aí, olha onde eu mirei agora. Deixa eu ali, mais pra frente. Se tu subir aqui, ó, na minha pedra, tu consegue enxergar. Já pegou ela? Nossa, daí tem... Ah, não, não consegui ver. Deixa eu subir nessa pedra aí. É muita grama. Tá virado no mato alto. Tu viu? Pegar a sniper, tu vai ver. Ah, cuidar com a de cima também. Aquelas de cima nós já vamos ter que bombardear elas daqui, ó. Ali na esquerda também da fornalha, lá tem outra. Lá, ó. Acho que aquela não vai pegar a gente. Tá ali ainda? Tá ali. Não termine não. Ah, tá ali, ó. Ah, agora eu tô vendo ela daqui. Cara, protege. Esses aí souberam proteger pelo menos a base. Você vê como a Sentry fica roubada na... quando tá assim, tipo, a gente não vê? Pra morrer é bem fácil. Cara, mudaram muito o... Eu não consigo me adaptar com essa nova Rocket, não, cara. Ah, esse aqui demora um pouco pra pegar. O drop dela tá muito grande. Já era? Pera aí. Acho que já era. Já vamos jogar lá. Tem mais uma mais pra direita. Nossa! Tá vendo essa da direita aí? Tô vendo. Tá lá na pontinha, do lado do muro que tá de pé ainda. Ah, agora visualizei ela lá. Acertei. Daqui dá pra acertar. Caramba! A gente vai gastar tudo as rocks e não chegou na base. Vou começar a destruir aquelas sentries assim. Ah, tem mais uma à esquerda. Meu Deus do céu, cara. Quantas sentries aí, cara? É a base das mil cento.
Acho que eu tô acertando, jogando mais uma lá. Se não quebrar é que eu errei tudo. Tem mais aquelas... Nossa, tem mais tudo aquelas lá de cima ainda. Foi, uma. Vou pra esquerda agora. Acho que aquela lá vai quebrar agora. Quebrou. Nossa, é muita sentry gun nessa base. É, tô vendo, rapaz. Não parecia que tinha tanta assim, olhando de longe. Foi? Não. Não. Mais uma. Próxima ela cai. Vai, manda bala. Vou Opa. Focar na da direita, da esquerda. Beleza. Legal, galera. Bazuca. Não consigo, cara. Galera, infelizmente, eu tenho que treinar muito a bazuca pra recuperar. Porque não faz sentido o que eles fizeram com... Sim, o drop bullet tá gigante. Você tem que mirar, tipo, lá no topo do portão. Eu tô tá vendo, cara. Olha lá, errei mais um pouco, cara. Mas aquela lá tá distante pra caramba também. Então, qual o ponto de referência? É o portão. Cadê o portão? Ponto de referência, portão. Linus, que portão? Acho que quebrando mais isso dali dá boa. Errou! Errei bonito, hein? Não, eu tava mirando na outra centro lá atrás da base. Ah, sim, entendi. Eu não vi ele ainda. Já foi? Foi. Ó, vamos de sniper só... Como? Qualquer coisa sai correndo pra trás aí. Sabe quando... Nossa, que tempo que eu não tava com medo de entrar numa base. Aí. Eu acho que deu boa. Vai ter armas pra defesa. Ele tinha uma placa lá, cara. Eu quero... Você tá onde agora? Ah, você tá em cima? Tem uma placa onde? Lá dentro, eu tava lendo ela mais um. Mas a gente vai chegar lá, cara. Ó, oh, vem aqui em cima dessa pedra e tu vai conseguir ler com o sniper. Deixa eu ver. Acho que não dá pra ler ela inteira, cara. Aqui, daqui, ó, olha aqui. Olha ali. Vai ter arma para pra defesa, e mais o resto, cara. Queria ver o resto da história, cara. Vamos ver então. Se você quer ver o resto da história, deixa seu like. Já deixa o like aí, galera. Queremos ver. É, vai ter like pra defesa, hein? Acho que eu li assim. Tem que dar like aí, galera. Nenhuma center. Tô vendo se não tem nenhuma center aqui, não tem. Acho que era só. Acho que era só, né? Já foi. Nossa. Foi tudo? Vamos ver. Aí, ó, calma já. Cuidado, deve ter... Tem um laser aqui, ó. Quer ver? Apaga, ó, tá ali, ó. Eu vi. Deixa eu pegar a C4 na mão, deixa eu ver se eu vejo ela. Ela tá pra direita. É brabo, hein? Ai, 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 ai. Ai, errei! Quase! Acertei a parede. Quase me matou, cara! Mas aí, cara, é fácil. Vamos derrubar esses muros aqui na frente. Acho que já tô acertando ela. Pera aí, deixa eu pegar aqui a bazuca. Agora recua um pouco, cara. Daqui. Não, deixa eu só ver se dá pra ver ela daqui. Ó, acho que se a gente acertar lá naquelas fornalhas... Será que ela foi? Pera aí. Ela não, tá aqui ainda. Tá. Nossa, ainda. Derrubamos tudo menos ela, cara. Ah, vou tirar o muro. Vai, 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 sai daí! Sai daí! Foi só um cascudo.
Ela tá ali? Já foi? Não, agora quebrou. Já foi. É, agora ela quebrou. Com medo. Vamos ver o lootzinho. Oh! Oh! Acho que compensou, hein, cara. Eles estavam querendo te raidar. Nossa, isso aqui é só da fornalha, hein? Lembra que tinha aqueles montinhos de fornalha aqui, né? Aham. Caraca. Ó, totalizou 3 stacks de 65 mil de carvão e 8k de sulfur. Eu acho que seria bom a gente atirar nesse muro aqui pra ver o que, que tem atrás, GG. Daqui mesmo. Deixa eu só ver aqui. É, aqui não parece ser parede falsa não, hein? Já foi. Raidzinho noturno. Foi ou não foi? Não, quebrou a fundação. Vai. Agora quebrou. Coenche, você quer ler a mensagem, cara? Nossa, olha o que nós quebramos por uma sorte em cima. Eu acho que nós achamos o baú da base. Pois? Já foi. Aí, calma aí. Deixa eu ver se tem. Se entra em cima. Aqui já tá não fora, hein? Não sei, tem. Aí tem uma à esquerda. Tem uma à esquerda. Tem uma à esquerda? Aqui. Tá. Nossa, são duas. Tem uma dentro desse negócio. Caraca! Ó, peraí, eu vou tentar. No C4. Dá pra ver a ponta da fundação? Dá. As duas. GG. Aí, não sobe a escada, hein, senhor? Calma aí, tem uma à esquerda. Nossa, ela não foi, cara. Nossa, ela tá onde, velho? Olha lá. Ela tá à direita. Ah, tá aqui, ó. Deixa eu ver se consigo acertar ela. Acho que eu acertei. Ela não tá te vendo? Ver. Não, dá pra ver só a pontinha do pé ela dela. Ela tá ali. Em cima. Ela tá em cima daquela fundação. Quebrou. Por que que tinha a escada aqui? Tem. Cadê as balas? Ah, essa aqui tava sem balas, porque por isso que ela não atirou. Nossa, vamos subir? Cara, tem uma em cima, aqui, ó. Será que eu consigo chegar lá com C4? Aqui em cima. Será que C4 chega lá? Chega sim, aham. Não, foram duas, três? Ficou uma. Sem. Ah, nós dois acertamos errado. Só foi uma, tem que acertar a outra. Vamos lá. Me acertei. GG. Sai de baixo, hein, que eu errei. Alguma deve ter caído em algum lugar aí, pô. Ai. Fugiu do Z4 e caiu na. Morreu? Não. É que tinha bala. Ah, você tinha bala. Bora só, vamos subir. Esse pacotinho que tá aqui não tem nada de bom. Deixa eu ver se não tem cinto. Mas cadê o corpinho dos caras? Corpinho. Olha aqui, olha aí atrás de você. O quê? Olha os pezinhos aí. Varando a parede. Deixa eu ver o nome do cara, do infeliz. Cadê? Nossa, que tá se escondendo aonde, cara? Nossa, de trap ali que tem ali, um monte. Pra que isso, cara? Scanner te raida com trap. É, eu quero achar C4. Nossa, olha quanto carvão! Nossa, olha de carvão. Meu Deus! Caraca! Os caras estavam fazendo estoque. Nossa, meu inventário encheu, você. Não consigo pegar mais nada. Eu vou pegar o carvão aqui. O que você vê de bom aí pra pegar. Nossa.
Muita coisa. Mas as armas nem vão pegar, cara. Não, esse nem adianta, vão pegar, focar só no sulfuro e carvão. Ui. Vamos... Nossa, não consigo ver nada. Consegue clarear a porta, sei lá? Vamos ver se aparece, se consigo ver alguma coisa. Tô na porta já. Acho que acertei as duas lá. Ih, rapaz. Vamos dar a volta, ó. Não vamos extrair, vamos dar a volta. Vai ter as coisas na reta. A história ali, mas sempre ganha. Ih, rapaz. Nossa, olha esse saquinho aqui, ó. Ui! Cheguei a cair aqui embaixo. Deixa eu te falar, cara. Eu ouvi barulho de centro. Agora vem o problema. Liga a luz pra nós. Fácil. Hã? Acendi a luz aí. Acendi. Tô mirando na porta. Nossa, não. Acho que pra você não aparece, né? É. E agora, velho? Consegue ver quantas fundações ela tá pra lá? Quantos tetos? É, depois desse aqui. Ou deixa seja... Ver se a gente consegue ver de baixo. Não, de baixo não conseguimos. Vai ser pior. Mas aí, vamos bazucar aí aqui esse negócio na frente, cara. Manda a bazuca, mas nele. É, ela vai virar, mas se a gente bazucar aqui, vai livrar o espaço inteiro, vai ficar pior pra nós destruir ela. O ruim é que não dá pra enxergar ela ali dentro. Eu consigo enxergar ela. Ah, dá pra jogar na... Deixa eu ver. Deixa se eu tentar ela aqui. Deixa eu tentar. Peraí que vai explodir uma C4 em mim, hein? Peraí. Deixa mais uma C4 ali, ela dá uma história no dano em área. Ah, morri, cara. Mas nossa, eu acertei ela. Não, mas eu vi que acertou headshot em você. Deixa eu sair lá fora pra acertar, aceitar teu TP. Ela foi embora? Já GG? Não ouvi, tô aqui fora. Pode mandar o TP. Foi. Peguei. Meu luz tá ali ainda, né? Tá lá, aham. Acho que ela foi pro saco, cara. Me matou headshot, mas foi pro saco. Aí, sobe primeiro lá. Não, tá ali ainda. Ah, tá de sacanagem, cara. Tá, deixa eu tentar estourar ela. Putz, corre isso. Eu acertei a porta. Agora, não, agora eu vou acertar. Agora só de raiva eu vou acertar ela. Tô ouvindo um urso aí fora, hein. Tô ouvindo também. Ah, agora ela vai pra fita. Nossa, fiquei por um tico de vida. Cadê meu C4? Ficou ali. Ai! Ah, tá ali no chão. Ah, agora foi. Foi pro saco. Tá aqui a tua C4. Ela tá aqui. Tem outra. Tem outra. Será? Que filha da mãe. Quer ver? Deixa eu tentar ver onde tá. Tá ali na frente. Nossa senhora. Tá na... Direita ou esquerda? Atrás. Ui, quase morri. Não consegui ver onde é que eu acertei. Nossa, corre isso, corre daí que eu acertei na porta. Caramba, cara, vou na bazucada, velho. Eu acho que... dessa... Não, agora dá pra gente ir na bazucada, que é uma só. Foi isso, eu acho. Foi isso. Acabou a bala dela, eu acho. Não, acho que ela estourou. Não, ela tá lá, precisa, cuidado. Não, tá linda. Não, ela tá aqui ainda, cara. Meu Deus do céu. São quatro nela. São quatro rockets. E cadê minhas rockets? Acho que se eu acertar ali, ó. Cadê minhas rockets, velho? Cadê minhas rockets? Não tem mais rocket? Não sei onde que foram as minhas rockets, cara. Ó, vou jogar aqui no chão. Não, mas cadê as minhas, velho? Era pra estar no teu corpo? Porque você não tava segurando. Você estava segurando só a C4 na hora que você morreu?
Eu não entendi. Ela quebrou. Deixa eu ver quantas munição que tinha. 200? Cara, impossível. Cadê minhas rocas? Será que caíram? Não, era pra estar no teu corpo. Tem que rever o vídeo onde que eu perdi essas rocas aí, cara. Oh, a gente nadou pra morrer na praia essa. Vamos ter que estourar ainda até o pé do cara. É bem aqui que nós vamos ter que estourar, ó. É aqui, não é? Aham. Pode estourar isso, qualquer lugar que você quiser dessa reta aí. Impossível, cadê minhas rockets, velho? Ficou dia agora. É, o humilhante tá ali. Não tá cheio de 3 humilhantes estão aqui, 3. 3? Nossa! Comidinha. Então, senhor Bertin Horda. Bertin Lampião. É, Lampião. Bertin Vinícius Rossi. Abraço aí. Vocês queriam atacar o nosso amigo aqui. Ah, esses caras aí são meio estranhos. Quer ver? Clica no nome dessa cama aqui, ó. Nome da cama? Aham, no da cama de madeira ali. Rossi Bag 2. Clique. Essa outra ali da frente. Cama do viadão, né? E aí, o que a gente faz com esses caras aí? Oh, eles tinham 8C4 esse aqui, ó. Tá em cima da cama, eu peguei. Será que tem rock? Ih, caraca! Olha do meio. Deixa eu ver. Olha, senhor Lampião. Caraca! Caraca! Nossa, muita coisa. Falou notebook. Quero pegar esse sulfuro aqui. Sulfuro, explosivo. Pólvora. Pólvora. Esses aí patrocinaram, hein? Mais carvão, 5C4. Peguei. Consegue pegar os explosivos de sacola? Pego, sim. Ô, louco! Caraca! Aí, deixa assinar. Você escutou que ele tancou 6 tiros? Deixa assinar pra esses dois aqui. Assinado. Assim. Abraço e seja feliz. Vou pegar charcoal 35 mil. Beleza, metal de alta qualidade. Espaço. Canos. Negócio de AK aqui. Carvão. Corda. Eu tenho. Nossa, que ele tem uma skin. Ele tem uma skin muito cara do Rust aqui, ó. Essa qual? Camisa que eu joguei aqui, ó. Eu não consigo pegar. Deixa eu ver. Ah, esse aqui é. Aham. Mas deve ser random do servidor, não é? É. É tipo uma camiseta com manchas de sangue. Tu quer metal de... Metal Fragments? Não, Metal Fragments tem bastante. Nosso principal é levar os itens animal. Pra fazer C4. Ah, o gordura animal e combustível, prioridade também. Peguei. 14 mil e 6 mil. GG. Vamos raidar o último. Agora vou fazer uma coisa aqui, cara. Eu não gosto de fazer, mas como que eles estavam usando o TP, negócio do TP aqui pra casa? Aí. Ó o amigo do David Jones ali embaixo. Urso? Tá na porta da casa esperando a gente sair. Dá TP home agora, cara. É, dá. Cadê minhas rockets, cara? Eu não acredito que eu perdi as rockets, velho. Eu também não sei o que aconteceu com as rockets. Vai ficar um... Ixi, veio. E veio. Cadê? Tadinho. Nossa, o dano é muito grande que tá do urso. Isso que agora o urso não tá hardcore que nem era antes. Não tá hardcore, é?
Ah, a gente não viu o que, que eles colocaram lá na placa, velho. Cadê a placa? Ah, ô, placa cadê mesmo? Acho que por aqui a gente chega na placa, ó. Ah, não, por aqui não dá. Não dá, achei que tinha uma escada. Cadê a placa? Ah, tem mais um andar dessa casa? Ah, tem sim, isso, ó. Tem um outro andar oco lá em cima. Esse andar a gente não chegou. E não tem escada que vai pra lá. Deixa eu subir aqui nessa base pra ver. Eu não vi escada que vai pra lá. A gente vai ter que estourar um teto e vou ter que dar pezinho. Aqui, ó, dá pra dar pezinho aqui, ó. Achei a escada, tá aqui, ó. E a placa tá aqui também. Aonde? Aqui em cima. Lembra onde tava se entregando à direita quando entra na porta? Aqui, ó. Ah, tô indo aí. Aqui a placa. Vai ter arma pra defesa aqui. Vai ter arma pra defesa aqui, só tem uma placa pra defesa e mais nada. Calma aí. Ah, as balas da Sentry aqui em cima. Arma pra defesa aqui. Eles bloquearam a placa pra pintar? Não, não, não. Não bloquearam. Nossa, não, pera aí. Deixa eu ver se consigo fazer uma coisa aqui. Você vai pirar. Você vai pintar? Peraí, deixa eu só tentar ver se eu vou conseguir fazer. Tem uma imagem que eu tenho guardada aqui faz tempo, quer ver? Vamos ver se dá. Não me lembro se tem servidor aqui dá. Olha aí, ó. O que que achou, Sam? Essa ficou top, hein? É. Tranca ela, tranca. Deixa eu... Tranquei, ó. Tranquei. Os caras vão pirar. Vai ter arma aí que vai. Vai, tem arma aí agora. Esse raid foi legal. Aí, galera, essa aqui merece o quê? 20 mil likes, hein? Em cada canal. Agora, como sempre, aquela surpresa do final. Ai. De que? Vamos de jogar drop. Onde? Não, pera, eu tenho dois aqui, ó. Eu também. Tenho dois. Ah, não, vamos jogar dessa vez e o próximo episódio joga mais aí, ó. Beleza. Ó lá. Esse aqui um. Esse aqui outro. Beleza. Vamos esperar. Tu tá com a camiseta mais cara do Rust? Tô com a camiseta mais cara do Rust. É, rapaz. Aí, tô inseguentado. Aí, qual que tu vai pegar? De baixo ou de cima? Ó, aquela vez eu peguei o da esquerda, então trocamos agora. Eu pego esse aqui, o da direita, e pego o da esquerda. Tá bom. Certeza que tu pegou da esquerda a última? É, tu pegou, né? Foi sim. Eu acho que foi. Vai demorar. Aí, quando chegar eu volto, galera. E aí, chegaram os airdrops depois de 35 minutos esperando aqui. Galera, meu airdrop é esse aqui. O que vocês acharam? Se vocês querem ver o airdrop do último... Nem conto que veio no meu airdrop, hein? Ih, rapaz, eu acho que meu é... Não sei. Eu não sei, não vou falar nada aqui. Oh, não, galera, olha pra cá, hein? Oh, eu vou te cegar. Seguinte, bastante likes nos vídeos. Vai lá dar um pulo no canal do último pra ver o loot dele. Vem no meu canal pra ver o meu loot. Dá o like nos dois canais aí pra apoiar essa série. Estão muito loucas. Grande abraço aí. Agora com você. Valeu. Seja feliz.